A dona Gia, ó, toda bonitona. O que você tá fazendo? Hã? O que você achou da carroceria? Top. Fala pro pessoal. O Dias tem a moral ou não? Cara, mais fera que Santa Catarina. Carroceria Três Cachoeiras. É o cara. Além de ser o cara, é um cara muito simpático, é um cara muito amigo. É um cara que eu admiro também. Da outra vez foi desse jeito aí, ó. Vai vendo, ó. Hã? Antes de tudo, de mostrar pra vocês aí como é que ficou a carroceria, como é que ficou o belo trabalho aí, né, em equipe. Começando por esse aqui, ó. Aí, ó, em equipe, ainda tem uma hora dessa aí, né, com a disposição toda, com muito carinho, com muito amor e dedicação aí, ó. Fazendo tudo do jeito que o Carlinhos gosta, do jeito que o Carlinhos quis. Fico muito grato a toda a equipe aí. Começando do chofé moral aqui, começando daquele, desse, de todos aí. E do meu churrasqueiro preferido aí, olha lá, ó. Aqui não tem boca não, é o chofé moral aí. Você é chofé também? Já tá mexendo na carreta aí? É, isso aí é chofé de bitrenzeiro, ó. Você não é moziçoqueiro igual eu não, viu? Abraço a toda a galera do bitren aí. Aí, ó o Dilson, ó. Olha o que, que o Dilson preparou, galera, ó. Na saída da carroceria, aquele belo churrasco. Ah, você tá doido. É show demais, viu? Tamo aí, equipe. Mas ele já vou mostrar pra vocês aí, ó. Não invernizou ainda, mas tá desse jeito. Dessa forma aí, ó. A gente sempre sonhou, a gente sempre quis, né? Aí, ó. Ó. Não tá invernizada ainda. Aí, ele aí, ó. O pessoal aí, ó. Todo empenhado. Será que ficou top? Hã? Aquele modelo, né? Aí, ó. Aquele cinza, um prato preto, do jeito que o carrinho. Aí, ó. Tu é louco. Hã? Aí ainda, a gente ainda é servido ainda. Que tá doido aí, ó. Vai vendo, galera. Então, quero mostrar pra vocês mais detalhes aqui, ó. Depois de pronto, em cima do caminhão, a gente vai apresentar todos os detalhes, hein? Né? Ficou muito show a carroceria. A espera da celebridade aí, viu? Olha só pra vocês verem, vou dar só um foco, ó. Falta invernizar ainda. Não tá invernizada. Já o verniz e pra cima do carro. Positivo, galera? Vamos só mostrar um detalhe pra vocês aqui, ó. Ó. Que a gente colocou, ó, ó, aquele detalhe da chave, que esse especialista que fez, ó. Você que for vir vai ter que pedir, vai ter que pagar um churrasco pra ele, viu? Ah, é? É? Esse aí é a parte, né? Pensa no cara que tem ó, qualificação aí, ó, ó. Tirei a chave, ah, será que ficou top? Ainda comprei aquele puxadorzinho que vocês viram lá, ó. Aí vendo, ó, com puxador e tudo, ó, ó, hã? Ah? Você tá doido, ó. Muito gratificante, tô muito feliz, muito satisfeito. Quer ver o soalho da carroceria? Olha lá, ó. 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 Olha aí só pra você ver, ó. Hã? Tu é louco. Então é isso aí, galera. Se você quiser fazer a cotação da sua carroceria, do seu estilo, vocês vão vir aqui, ó. Aqui, ó. Carroceria Três Cachoeiras. O telefone tá aqui, ó. 048-3522-0789. Fala com o Dilson aí. Fala que você viu nesse canal. Fala que você quer do seu sonho, do seu jeito. Do jeito que você pediu. E com certeza, ó, a carroceria Três Cachoeiras, esse meu amigo aqui, ó. Essa equipe maravilhosa aí. Show de bola. A todos aí que eram empenhados aí nesse belo trabalho. Que tá aqui até agora disponível aí, na, né? Deixando a sua hora... Fazendo a sua hora extra para que o Carlinhos vá embora hoje. Aí ele aí, ó. Falou, meu irmão. Obrigado aí. Olha, a todos. Valeu. Muito top mesmo, galera. Agora falta só a gente colocar lá no carrão. Tá todo mundo empenhado aí. E tem gente trabalhando até agora lá, ó. A Cristal tá ali, ó. Do lado. Só comendo, né? Você me ajuda, você tinha que estar gravando para mim aqui, ó. Você tinha que estar gravando pra mim aqui, ó. Ah, é? É, de auxiliar e correndo atrás de mim. Tô comendo pra você. Ah, é? Uhum. Ah, então tá. Também vou comer também.
Então manda a galera, pergunta, fala com a galera o que, que você achou da carroceria. Ficou linda ou não ficou, galera? Ficou linda ou não ficou? Hã? Quem fala que o Carlinho teve um bom gosto aí, deixa o like, deixa o comentário. Já já a gente vai encostar o celebridade ali, ó. Primeiro vai envernizar ela todinha. Ela não tá envernizada ainda, né? Aí a gente vai envernizar ela todinha. Depois de envernizada sequinha, eu encosto o celebridade ali. A galera coloca o grampo e eu arrocho o carrão aí. Hoje é só motivo de comemorar e agradecer a Deus. Muito obrigado, Deus, por tudo, por cada momento aí da minha vida que estou vivendo aí. São momentos únicos e mágicos. Ah, tá louco. Tem nem o que falar. Falou? Agora você vai aparecer no vídeo. O Christian não tá aí, né, Christian? Quero mandar um abraço aí pro Christian aí. Sabe até o aniversário. Depois que começar a fazer a carne, o pai aparecer no vídeo. É? Falar com o Christian que sábado é o aniversário dele. Quantos anos o Christian faz sábado? 23. 23 anos aí. É um moleque que na outra carroceria ele participou. Foi muito bom também, foi muito gratificante. É um moleque apaixonado por caminhão. Quem não segue o Christian aí, segue no Instagram lá. Christian Luz. Oi? A posição que quer que o gancho virou, Carlinhos. Ah, o gancho? Trêszinho, pertinho? É, pode colocar, não precisa colocar muito perto, coloca uma aqui. É, que é uma aqui, né? E pula um, né? É, pula um e outra em cima. Pula, bota um aqui, ó. Ó, nesse mão, vão. Aqui. É. É três? Ó. Aqui? Não, aqui, ó. Aqui. Pulão aqui. E outro em cima. Ah, em três, em três? Isso. Outro aqui, ó. Aí colocar uns ganchinhos aqui, galera, igual eu te falei, pra fazer os rondantes, ó. Vai ficar muito show. Não sei como é que tá ficando a filmagem aí, porque tá escuro, né? É, não sei se tá ficando tão legal. Mas vamos colocar os ganchinhos pra fazer os rondantes. A corrente aqui, ó. Bem no meio, ó. Bem no meio pra não. Esse é o diferencial aí, viu? Tu é louco. Já colocamos ela no caminhão, vocês vão acompanhar aí. Tá? Então, o que eu tava falando pro Christian aí, parabéns a você, né? Hoje tá de sonho realizado, o dia que eu vim aí que tu era só um projeto teu aí de estar com a carteira, com a habilitação, né, ó? Né, Gil? Era só... Para, cara, não. É, corre não, senhor, vem cá. Era só um projeto do filhão dele aí, ó, hoje tá no tapetão, o pai dele tá de testemunha aí, ó. Sonhou, batalhou. Hoje é carreteiro original, anda de Volvo, todo no alumínio. E deve estar aí batendo palma e agradecendo o paizão aí. Tá, galera? Então é isso aí. Vamos que vamos. Se você tem um sonho aí, desista não. Persista por ele. Acredito que, com certeza, hoje ou amanhã ele vai chegar pra você. E já já a gente vai colocar no caminhão. Aí vai ficar mais top ainda, né? No caminhão é outro nível. Falou, galera. Aquele abraço. Tudo de bom. Olha lá, que tá faceira tirando foto. Olha lá. Então é isso aí, galera. Aí, ó. Ficou pronto aí o carrão aí, né? Agora tá lá baixinha, a traseira baixa, a frente alta. Mas ficou muito bacana a carroceria, né? Já colocamos um carote de inox aí. Quero mandar um abraço aí pra quem me presenteou, o Douglas lá da Paraíba, que assiste nosso canal. É dizer que gosta demais dos vídeos do Carlinhos, é sonhador. E é um cara que desde já eu também, né, a gente sempre bate papo aí pelo WhatsApp. Me enviou esse carote de presente. É, vou sempre estar lembrando de você, Douglas, aqui, ó. É, toda vez que eu olhar para esse carote, vou saber que foi você que me deu também. É, muito obrigado, viu, Douglas? Douglas da Paraíba, eu esqueci o nome da cidade aí, mas ele está assistindo aí. Douglas Maciel. Muito obrigado aí, ó. Olha a carroceria aí, galera. Olha os detalhes, ó. Foram 5 gavetinhas colocadas, né? Coloquei 5 gavetinhas aí, ó. Então, ficou muito top. O carro não está pronto ainda, né? Temos que organizar algumas coisas ainda, fazer as proteções de baixo aqui, ó. Agora eu vou subir ali para três cachoeiras. Passar para o Caia do Sul. Vamos fazer a escalação de mola, né? Para arquear o carro. Para deixar do jeito, fazer as badanas. Fazer o negócio para ficar bem top, né? Então, na verdade, não está pronto ainda, não. Essa etapa aqui agora está finalizada. Mas deixa o like aí quem gostou, ó. Ficou muito show a carroceria, ó. Carroceria Três Cachoeiras. Aí tá com o carrão pronto aqui já. A gente instalamos ali também a cozinha. Mas eu vou, acho que eu vou voltar lá no tanque paralelo. Vou pedir pra ver se consegue levantar esse tanque mais um pouquinho. Eu acho que se levantar ele, não sei se tem jeito de se levantar mais ali, ó. Mudar a furação do suporte. Pra dar um grauzinho a mais nele pra cima, entendeu? Não tô gostando muito dele ali. Um pouco mais baixo, não sei. É que a cozinha também é mais curta, né? Então, eu acho que se a cozinha ficasse
mais baixo ali também. Eu não sei como é que vai funcionar isso aí. Ali vai ter que ter uma réguazinha aqui também, ó. A gente vai colocar uma régua assim aqui de pra fazer em metro, que vai aqui, ó. Aí vai retar também, vai ficar show. Mas é isso aí. Agora fazer em metro, né? O alongamento do chassi. E vamos que vamos aí, ó, o carrão aí, ó. Ficou show ou não ficou, galera? Fala comigo. É isso aí, ó. Ficou de quino, celebridade. Agora é só ajeitar, né? Alguns detalhes agora. É o pessoal aí, tem um caminhão aí também já fazendo estilo aí, ó. Show de bola. Olha o disso aí, ó. Aí, ó. Vem cá pra você filmar aí, ó. Vem cá falar pro povo, aí. Você tem que falar pro povo que quer pegar a carroceria com o seu. Eu tô dizendo que daqui a pouco ele vai ser prefeito da cidade dele. O seu ladrão não para de ninguém tocar já. E você que quer a sua carroceria aí, liga, combina com ele. Agenda a data, ajeita o dia, pede do seu jeito. Do mesmo jeito que ele fez pra mim, não por ter canal no YouTube, ele vai fazer pra você também. É verdade. Aqui, se eu tiver do gosto, a gente faz e a gente fez pra mim. Chegou aqui, exigiu alguma coisa diferente. Alguma coisa que eu quis diferente, ele fez pra você também, que vai fazer do jeito que é do seu sonho. O Dio está aqui pra isso, por isso é o diferencial, né? A qualidade também é boa. E só ligar aí no Três Cachoeiras e vamos deixar os telefones direto aí pra galera que quiser reformar, vender, trocar, catirar. Talvez o Dilson pega a sua mais velha também, se tiver no jeito boa, pra pegar uma nova, né, Dilson? Pega. Aí, ó, o Dilson troca. Às vezes a calceira tá razoável, eu quero pegar uma nova, quero reformar não. Ele pega a sua, você volta a diferença e pega uma zero. Qualificada, bem pintadinha. É só ligar aí, carroceria Três Cachoeiras. Obrigado, mano. Obrigadão pelo almoço, né, da tua casa, pelo churrasco, por tudo aí. Estamos gratos a todos os funcionários seus aí também. A galera muito empenhada aí, muito gente boa, a galera aí. Falou, galera. Então, vamos que vamos. Partiu Sebastião do... Sebastião do Caí. Sapucaia do Sul. Sapucaia do Sul e Mola Estreva do Aguinaldo, meu amigo aí, ó. Nos espera aí, né? Sebastião. É? Olha lá, sai do WhatsApp. Então vou agradecer o pessoal ali da Sorradeira ali. Vamos agradecer o pessoal ali. A todo mundo ali, ó. Que tiveram empenhado nessa carroceria. Foi um trabalho em equipe, em todo mundo, e é só motivo de agradecer aí. Aí, ó. Aqui, ó. Para de que. Quero agradecer a você aí, ó. A galera todinha que teve empenhado, você que fez parte do projeto, muito obrigado. Então você ali vai transportar ali muita carga perfeita para você, para todo mundo. Eu tenho só que agradecer a vocês. Um abraço, boa viagem, tudo de bom. Ainda ganhei amizade e inscrito no canal que vai me acompanhar no dia a dia. Já, estou compartilhando no Instagram, no YouTube, estou curtindo, compartilhando. Tudo de bom, né? Tudo de bom, sucesso. É isso aí. Aqui, ó. Aí, ó. Quero agradecer você aí pelo empenho lá, pela dedicação. Foi muito gratificante trabalhar esses dias contigo aí. Continua assim, um bom profissional. Vai, ficou do agrado. Ficou do agrado, sim. É isso aí, faz parte. Obrigado mesmo. Tamo junto. Já tá vendo os vídeos aí também no canal? É, acompanha aí, viu? Temos seguindo. Quem sabe a próxima ainda vamos fazer outra aí, se Deus quiser, né? Então vamos que vamos. Vamos lá filmar com o pessoal ali, galera. Oh! Oh! É isso aí, ó. Agradecendo a todos aí. Não, a gente agradecer a galera aí. Toda aí. Obrigado a você bom. Também pela celeridade. Com outra celeridade. Tudo bom. Um prazer receber um amigo aqui. Eu fico grato aí. Acompanha. Ajuda, tá bom? Obrigado. Ó, oh, tubarão. Vem cá aí, ó. Você que é o pintor aí, ó. Que fez parte lá também, agradeço a você. Não tá com vergonha de sair no canal não, mas... Não. Esse valeu, aí que fez cara. As pinturas, top, invernizou, fez todo o detalhe que o Carlinho quis. Desculpa aí qualquer coisa, certeza. É, o cara enjoado. Tamo junto, obrigado, viu? Continua seguindo a gente lá. Bom, galera, então é isso aí. Vamos finalizar, vamos acelerar. Né? Tem mais um ali também pra agradecer. Vamos que vamos aí. Parece que eu agradecer ao senhor aí também, hein?
A carroceria foi sucesso, ficou de tudo. Muito obrigado aí, viu? Valeu. Tamo junto. Agora, é isso aí, galera. Então a gente fica muito feliz com tudo, com todos. Esse aqui também fez parte aí, ó. Agradecer o senhor também aí, viu? Bom trabalho aí. Muito obrigado aí por estar participando lá da carroceria. Tô muito satisfeito aí. Obrigado. Que venha mais vocês aí. Alô, galera. Então é isso aí. Obrigado a todos vocês aí também do canal, que fazem parte do meu dia a dia, que me acompanha, que fazem parte da, né, da minha conquista, que torce por mim, que deixa o like, que continua assistindo meus vídeos. Muito obrigado mesmo, de verdade. Agora partiu ali, ó. Partiu acelerar o carro em busca do Sebastião. Sebastião do Caí, não. Sapucaia do Sul. Alô, galera, quem gostou? Deixa o like. Tudo de bom.